novo. Hoje, antes de dormir, quero relaxar um pouco, então vou arriscar nesse joguinho aqui de pesca. Anúncio de emprego. Procura-se um pescador. Ai, deve ser bom trabalhar pescando, né? Quer dizer, depende. Dragando as profundezas. O quão relaxante ou o quão estressante será trabalhar como pescador. A luz da manhã enche os seus olhos e você tenta se sentar. Você está deitado em uma doca fria e úmida, onde acabou desmaiando na noite anterior. Um homem baixo está gritando ordens para alguns trabalhadores que desembarcam de um barco próximo. O homem percebe a sua presença. Pela roupa, é playboy. Bem-vindo à Medula Maior. Devo dizer que você passou uma primeira impressão bem dramática. Vejo que você já conheceu os penhascos irregulares ao longo da baía. Não viu o farol? Ele estava piscando bem na sua frente. De qualquer forma, fico contente em ver nosso novo pescador firme e forte. Seu barco sofreu danos irreparáveis. Então, pedi para alguns moradores locais que levassem suas coisas para um de nossos barcos antigos. Mais tarde podemos falar dos detalhes. Vou parar de falar. Assim você pode sair para pescar alguns peixes. Veja se consegue encher enquanto o dia ainda tem luz. Por fim, acho que não preciso dizer isso, mas volte antes do anoitecer, antes que a névoa chegue. Não se deixe levar pelo tempo. Ele pode realmente te pegar de surpresa. Ah, legal. Aqui. Já vejo alguns peixes aqui. Estoque alto litorâneo. Iniciar pesca. Cavala pintada. Tamanho 16 centímetros fresco. Ah, coloca. Melhor que nada, né? Coloca. Isso. Pegar. Ah, entendi. Cada lugar deve ser um peixinho. Aprender. Tirar. Ah, eu tenho que arrastar peixe pra cá. Tá ótimo. Coloca. Agora. Iniciar a pesca. Olha. Não é tão fácil quanto eu imaginei. Consegui. Coloca. Tá bom. Volta. Vamos ver se tem outros tipos de peixe mais pra frente. Quero peixes maiores, 16 centímetros, é peixe pequeno. Vamos mais à frente. Vou pescar aqui, que isso?
Águas agitadas, estoque médio. Você não tem equipamento certo para este local. Né? Fazer o quê? Mais pra frente. Iniciar a pesca. A vala tentada, 17 centímetros. Pelo menos é um pouco maior, né? Eu acho que agora no começo é só esse tipo de peixe, né? Que dá pra pegar. Muito interessante. Vou colocar aqui. Pelo visto, vai ter que caber bastante peixe aqui. Pegar e aí dá pra gente arrastar. Colocar. Você é o pescador que mais pega peixe. Ou vamos pescar? Não, pega de novo. Quero encher de peixe. Tô gostando. Tô achando bem relaxante. Vou continuar a pesca. Olha, estoque baixo. Então aqui acho que eu já peguei bastante peixe. Tá bom, fica aí. Vambora. Tem mais peixe? Tem. Esgotado. Bom, pesquei todos os peixes que tinham aqui. Muito bom, muito bom. E anoiteceu? Não, ainda não. Dá pra pescar mais um pouco. Mas o sol tá indo embora, né? Dia 1. 6 horas já. Nossa, passou rápido. Aquele ali na frente, que já tá perto. Dá pra acender a luz. Muito bom. Pescar mais um peixinho aqui. Não tem equipamento para este local. Triste. Queria mais um peixinho. Vou ver se não vai rolar, né? Alegria. Agora lascou. Vou matar nas pedras. Não tá, né? Porque... Você parece perdido, pescador. Está procurando um lugar para vender o seu pescado? Medula Maior fica no lado oeste da baía. Fique sempre de olho no farol. Fique sempre de olho no farol. Ouviu bem? Eu não aconselho perdê-lo de vista por muito tempo. Tá. Vamos ao mercador. Você entra em uma loja bem iluminada. Ela está repleta de antiguidades. As prateleiras cheias de joias e outras quinquilharias. Um senhor te observa usando seus óculos prateados. Olá, você é... Não. Acho que não nos conhecemos. Me perdoe. Meus olhos já não são como antigamente. Sou especialista em antiguidades e joias. Compro qualquer artigo especial que você tiver. Tem alguma coisa interessante hoje? Nossa,
Com certeza não tenho nada especial, apenas peixes. Vender todos os artigos. Que artigo? Não tenho artigo, só peixes e a minha vara de pescar. Estivador. Como vai o seu dia? Como é trabalhar nas docas? Vive mudando, igualzinho ao clima. Ah, na maioria dos dias é bem tranquilo. O pagamento não é lá dos melhores, mas o trabalho não tem segredo. Do jeito que eu gosto. É bom sentir aquela brisa fresca do mar, sem precisar sair dentro da água. Não leve a mal, mas eu nunca iria para o mar. Oxe, por que não? Tão bom pescar? Tá precisando de mais alguma coisa? Ah, não, né? Melhor eu ir. Farol. E agora? Temos que sair novamente? Ah, não tem configuração, normal, tutorial ligado, 24 horas. Bom, vamos continuar só mais um pouco. Ou você acha mais alguma coisa interessante? O farol é lá do outro lado. Farol. Eu achei que era o farol. Parece um fogo, né? Com pedras. Lá do outro lado, o farol ali. O que temos de bom? Opa, minha luz queimou? Não, tava sozinha eu, hein? Já vamos chegando no farol. Ai, que isso? Casco danificado? Que droga! Logo cedo. Eu também falou para não navegar à noite, né? Estamos navegando à noite. Chega logo, porcaria. Olha, que isso? É um peixe diferente. Lula flecha. Sim, não tem lugar? Tem lugar, vai ficar aqui, ó. Bem bonito. Vou lugar. Vai pescar mais uma. Mais uma, colocar. Vamos pescar. Quanto mais pescar, melhor, né? Acho que na hora de vender isso aqui vai ser bom, porque dinheiro nunca é demais. Por que tá ficando vermelho aqui? Chegamos em algum lugar. Acho que eu estou do outro lado, provavelmente. Algo rastejou para o seu porão de carga. Não rastejou nada aqui, não. Rastejou, não vi. Por que o olho ficou vermelho? Você pisa na doca de medida maior. O prefeito está te esperando. Veja que gostou inteiro. Muito bem. Antes de você ir para o vilarejo, devemos falar sobre o seu barco. Lá vem. Como tinha falado, seu antigo barco tinha danos que não podiam ser reparados. No entanto, estou mais disposto em vender para você aquela embarcação substituta. Pode ser toda sua. Imagino que você não tenha os fundos necessários em mãos. Então podemos considerar isso um empréstimo. Quero facilitar as coisas para você. Sei. Não confio nesse personagem. Oh, até que sua dívida esteja quitada, uma pequena parte da sua renda com a venda de peixes será destinada para esse pagamento. Uma pequena parte de juros será usada para melhorar o vilarejo. Então, recapitulando, você precisa vender peixes para o mercado local a fim de pagar sua dívida. E com isso manter a população alimentada e satisfeita, entendido? Fazer o quê, né? Vender peixes ajuda o vilarejo e paga minha dívida, entendi.
Então vá logo, vai vender os peixes enquanto estão frescos. Nossa, achei ele um tanto folgado. Queria saber por que tá vermelho ali. Mas tudo bem, vamos lá vender o peixe. Você entra em um barraco imundo na orla do mercado. Sente o cheiro familiar de peixe no ar. Moscas zumbem. Em volta de um homem abatido atrás do balcão. Ele parece estar cansado, assim como eu. Então, você que é o novo pescador, eu não esperava que eles iam encontrar o novo tão rápido. Ai, por quê? É verdade, o que aconteceu com o último? Ele. Não é qualquer um que consegue viver aqui. Não é uma vida fácil. De qualquer forma, vamos aos negócios. Você traz os peixes, eu pago por eles. Quanto maiores e mais fresco, melhor o pagamento. Algumas espécies também valem mais. Outros vilarejos de outras ilhas podem te pagar de forma diferente. Mas enquanto tiver uma dívida em aberto aqui, sugiro que primeiro você trabalhe para pagá-la. Senti um tom de ameaça, mas tudo bem. Vender todos os peixes. Vou vender tudo. Ah, tem que segurar. Dívidas ajustada. Tá. Achei um belo de um desconto. Assim como na vida real. Nem no jogo tá fácil. Perfeito, tá. Excelente trabalho. Não tenho dúvidas que você será um ótimo provedor para esse vilarejo. Olha aqui, encontrei isso perto das docas. Tenho certeza de que alguém como você poderia achar uma utilidade. Por que você não é? O que é isso? Peça de pesquisa. Um componente de aparência curiosa pode ser usado para criar novos equipamentos, mas primeiro precisa ser pesquisado em uma doca. Mas de graça? Tá bom. De graça mais ou menos, né? Ah, uma última coisa. Nossa carpinteira local disse que você pode fazer algumas modificações no seu barco. Você deveria visitá-la. Nossa, mas tem desconto. Agora ele já quer que eu gaste, cara. Falta $36. Ou reais, né? Sou brasileira. Carpinteira. Meu depósito. Aqui tá piscando verde. Olha, eu posso pegar outra vara. Mangue litorâneo. Legal. Oh, minha nossa, você parece exausto. Você não está deixando de dormir, não é? Eu não durmo desde que cheguei. Como eu sempre digo, fazer pausas frequentes é importante para ser produtivo. Nossa, realmente, parece a vida real. Poucas horas de descanso e muita produção. Mas você não dá lucro para o seu patrão. Ao entrar no estaleiro, você vê a carpinteira fazendo reparos em um casco danificado. Ela olha brevemente para você antes de continuar o seu trabalho. Você deve ser o novo pescador. Se precisar, posso fazer melhorias em sua embarcação no estaleiro. Veja bem, não sou o tipo que faz favores. Aqui o pagamento é adiantado. E para concluir a pela... Nossa, gente! Esse povo só quer dinheiro. Além disso, se o seu barco sofrer dano, como as pedras ou qualquer tipo de dano, eu posso repará-lo se for possível. Ela dá de ombros e aponta para o casco que está tentando reparar. Várias tapas de madeira, tudo bem acima da linha da água, são lascadas e arranhadas. Quanto maior o equipamento, mais tempo demora para ser instalado, então planeje com antecedência. Oxi, é uma vara nova isso aqui, ó. Eu acho que é. Era uma vara nova. Repara tudo, 30. Gente, eu vou ficar pobre.
Já não tem dinheiro. 2 horas para instalar. Nossa. Quem sabe na próxima. Meu depósito. Tem nada no meu depósito. Pobreza. Sabe por que tá piscando esse olho tá vermelho? O que aconteceu com o último pescador? Fiquei curiosa. Hã? O último pescador? Ah, ele era muito pouco confiável. Ele saía à noite, voltava sem peixe e dormia o dia todo. Ah, sei. Ele também era um péssimo capitão, e Bota péssimo nisso. Acabava sempre encalhando nos recifes. Mesmo em plena luz do dia, a carpinteira quase ficou sem madeira de tanto reparo que teve que fazer. Acho que ele não batia muito bem. Uma noite ele foi embora e nunca mais voltou. É isso. Não sentiremos falta dele. Agora, o que mais posso fazer por você? Eu quero saber mais sobre a região. Como quiser. Há algum lugar em particular sobre o qual você gostaria de mais informações? Eu não conheço nenhum lugar, né? Então. Espinha do Diabo, gostei desse nome. Ah, sim, é um lugar bem emocionante mesmo. Tem um vulcão ativo no meio de uma cidade de ruínas antigas. Nossa, quero ir. Devo alertar que não é seguro navegar por lá. As ruínas submersas podem causar danos ao seu casco. Sem falar que o vulcão pode entrar em erupção a qualquer momento. Às vezes dá pra ouvir o barulho daqui. Adorei, adoro minha emoção. Ai, por enquanto é só. Deu uma leve canseira. Nada, vou-me embora. Quero sair pra pescar de novo. Ou se eu dormir, fica de dia. Se eu dormir. Olha, realmente fica de dia, o olho não tá mais vermelho, mas esse verde continua piscando. Tem uma peça de pesquisa, então é pra pesquisar uma vara. Será? Pescados, mangue. Não sei pra que serve essa peça de pesquisa, não. É, por hoje é só. Vou deixar ele dormindo aí. Ah, ele não dorme como eu pensei. É isso. Tá bom, peguei uns peixes, paguei um pouquinho da minha dívida. Olha, dos degraus do farol, uma mulher corcunda se aproxima de você. Ela para a uma certa distância e te olha com cara de preocupação e apreensão. O que você está fazendo aqui? Ah, foi sem querer, então vim pescar. Não há nada aqui para alguém como você. Faça favor a si mesmo e vá embora. Ai, que velha rabugenta. Ela se vira e volta arrastando os pés pelo caminho que leva ao farol. Talvez amanhã ou depois eu irei explorar esse farol. Por hoje é só, que amanhã é o dia onde o filho chora e a mãe não vê. A vida de CLT não para. Ai, e amanhã é dia.